casa é sua. Segundas Intenções. Já estamos aqui na nossa sala de visitas, ao meu lado o convidado do dia, Marcos Martinelli, que já é de casa dos tempos de rádio e agora, sobretudo, nos tempos de Casa Nova. Seja bem-vindo, boa tarde. Boa tarde, muito obrigada. A casa é sua, viu? Bom, como eu falei inicialmente, ontem foi dia do solteiro e já são mais de 90 milhões, de acordo com o IBGE, no Brasil hoje. Eu não tô nesse time, eu tô no time de lá, em um relacionamento sério, bem sério, casada, muito bem casada. Mas se você aí de casa é do time dos solteiros, me responde. Precisa mesmo achar metade da laranja? E eu começo colocando, Marcos, a seguinte situação, porque passou um ano e meio de pandemia e os solteiros estavam aí praticamente surtando com o isolamento social. Agora, pouco a pouco, estão voltando aos encontros, aos dates. E você, Marcos, acha que esse ano deixou esses solteiros aí menos sociáveis e que agora eles vão ter dificuldade em se relacionar e interagir olho no olho, tete a tete com as pessoas? Dá uma enferrujada. Isso a gente não pode negar. Fica fora de forma. Fica fora de forma. Porque o contato, né, os sentidos, o tato, o olfato perde. Uhum. E com a pandemia, acabou que a gente acomodou no negócio de vou digitar rapidinho, eu tenho um tempo para pensar como que eu vou investir, né? Então deixa eu dar um tempo da pessoa. E aí eu fui encontrando estratégias para eu me relacionar. Quando vou é presencial... Uma foto com filtro. Exato. Quando é presencial, não existe isso. Uhum. Só que a gente perde algo também que é muito importante, que é você sentir o cheiro da pessoa. Isso, para conquistar alguém, é muito importante. Dá uma enferrujada. Tem gente que vai sofrer, tem gente que vai sofrer, mas fazer o quê, né? Inclusive, os mais jovenzinhos, né, os adolescentes que estão agora começando a se relacionar, a sair, a descobrir, né, o que é o beijo, o que é o tato, esses vão sentir ainda mais, porque eles não tiveram uma experiência anterior. Nossa geração, né, Marcos? Sim. Nós tivemos esse conhecimento, depois a gente ficou no online, e agora a gente pode retornar. Mas essa galerinha mais jovem são os que vão sofrer mais. Então, o interessante é que talvez eles não sofram, porque eles nunca viveram isso. Então, o contato inicial deles está sendo online. Então, eu não sinto falta daquilo que eu não tive. Então, pode acontecer nesse ritmo, entendeu? E aí, quando tiver o tete a tete ali presencial, vão penar. Entendi, faz sentido. E quando que a gente fala em estar solteiro, sempre tem aquela tia chata na família que fala, calma menina, você ainda vai achar metade da sua laranja, você ainda vai achar a tampa da sua panela. Sobre esse tipo de colocação, Marcos, para se sentir completo, para se sentir feliz, eu tenho mesmo que estar namorando? Sinceramente, a gente tem uma sociedade que força... O patrimônio, né? O matrimônio, quer dizer, que você tem que se relacionar, que você tem que casar para ser feliz. Perpetuar sua existência. Isso, com né? Os filhos. Disseminar a espécie e tal. Uhum. Não mais. Não mais. Né? Hoje a gente já encontra pessoas que estão solteiras e felizes. E muito, muito bem, né? Digna de passagem. Exatamente. Hoje no Brasil a gente tem, segundo o IBGE, que nem você trouxe, 60% da população é solteira. 6 em cada 10. A gente tem mais solteiros do que casados. E agora, com a pandemia, aumentou, provavelmente. A pandemia levou muito as separações, divórcios? Sim, sim. Levou as separações e divórcios de casais que já vinham aí meio... Estremecidos, balançando para lá e para cá. Então, acabou sendo a gota d'água, né? Então, vamos separar. Entendi. Exato. Bom, e como responder, né, a esses questionamentos, esses comentários? Talvez eu realmente não queira estar em um relacionamento, né? Porque, de repente, na fase da minha vida, eu tô focada em uma outra etapa. Eu tô de olho nos vestibulares, eu tô de olho em um concurso público, eu tô de olho em galgar um passo maior na minha vida profissional. Ou eu quero fazer um intercâmbio, viajar para fora do país. E esse lado, o lado amoroso, realmente não é uma prioridade. Duas colocações aqui. Primeiro, como que eu me sinto confortável em identificar isso em mim mesma e reconhecer que não é um problema? E em seguida, como levar isso para essa tia impetulante? Com a tia, a gente faz assim, se você quer manter a boa vizinhança, você responde, não, meu objetivo são outros,
Tô focando em outra coisa da minha vida, né? E mantenho ali a boa vizinhança. Caso contrário, né? Aí você sabe qual é a melhor forma, né? Se não faz tanto sentido você responder ela. Já dá aquele Já bloque, dá. sai do grupo da Exato, família. exato. Agora, se você identificar isso, se você quer ou não ter um relacionamento, é muito importante você notar se aquilo te traz um sofrimento ou não. Então, se eu percebo que estar sozinho, né, que tá todo mundo casado menos eu, todo mundo namorando menos eu, e aquilo me traz um sofrimento, me traz uma angústia, é algo a ser observado, né? E aí entender, é meu ou é do outro, ou é de quem me cobra, como que eu faço isso? E estar solteiro não é sinônimo de que você também não se relaciona com ninguém, que você não beija, que você não transa, que você não faz nada. Né? É não ter o interesse em se relacionar no sentido de manter algo estável, porque os relacionamentos, as relações, elas têm contratos implícitos, né? Então, até quando você fala que, ó, a gente está ficando sério, então o que que está atrelado a isso? Quais são as regras implícitas que eu tenho que seguir, As mesmo não cláusulas do tenha? contrato. Exato, né? Mesmo que eu não tenha nenhuma aliança de compromisso, nada muito sério. Então, a partir do momento que você identifica qual que é qual, né? Eu não estou sofrendo, tenho outros objetivos, gosto da minha independência. Então, tudo bem, segue o fluxo e vai aí no que você acha que é o certo para você. É porque é aquela história, né? A pessoa pode estar sim solteira, mas mantendo o relacionamento Sim. com outras pessoas, que é o que você falou, não quer taxar, dar nome ao compromisso. Exato, Mas nem por isso ela não se relaciona. exato. Exato. Até porque, né, eu preciso. É É instintivamente. instintivo, tem um pouco de instinto aí. Sim. Para a gente finalizar, Marcos, uma provocação, porque namorar é muito bom, casar é um passo mais sério ainda, que também é gostoso, né? Namorar é bom, casar é bom, desde que seja tudo muito saudável, né? Que o casal também tenha esse bom relacionamento, essa harmonia. Mas estar solteiro, antes da gente namorar, a gente é solteiro, então a gente sabe que é bom também, tem lá suas vantagens, né? Você, como um profissional da psicologia, você consegue me elencar as vantagens, os benefícios em ser solteiro? Acho que a privacidade, né? Você tem o seu banheiro, a sua cozinha, o seu quarto, o seu guarda-roupa, é tudo seu, você não precisa compartilhar, dividir com o outro. Acho que isso é uma coisa que quando você casa, de alguma forma você perde essa privacidade, né? Mesmo sendo algo que, ah, vamos se relacionar, mas cada um na sua privacidade, mas perde, né? O segundo é uma questão de sonhos e planos, né? Eu faço os meus planos, os meus sonhos. Eu não preciso. Hein, o que que você acha da gente bolar de viajar para o final de ano? Não, ó, eu vou viajar, né? Avisa a família, avisa as pessoas que estão em volta. É o meu plano viajar. Tô indo para os Estados Unidos no final do ano, né? E há uma outra questão também, da independência, né? Independência financeira, independência de sonhos, de planos, de compras, de objetivos. Você não é preso a nada, você não precisa criar raízes, né? Eu Você falo sempre vai nesse ser sua sentido própria amoroso. prioridade. Exato, você é sempre a sua própria prioridade, né? Você busca se cuidar mais, é você por você mesmo, né? Estou num relacionamento sério comigo mesmo. Você O que é muito perceba, importante, sim, né? e perceba que quando a pessoa se posiciona dessa forma, flui mais fácil, você consegue ser espontâneo, e essa espontaneidade atrai as pessoas e de alguma forma você começa a se relacionar, mesmo que de forma casual. E aí não tem aquela história de atirar para todos os lados. Você não precisa sair atirando. Exato. Não atira para alguém que você acha que você tem o que me relacionar, né? E até uma associação, até simplista, mas válida, né? Essa questão de que eu tenho que me relacionar, eu preciso estar com alguém. A gente está no Agosto Lilás, que fala sobre violência doméstica, né? E essa questão enraizada de que você precisa estar em um relacionamento é um dos pontos, sim, que faz com que muitas mulheres ainda se mantenham dentro desses relacionamentos, né? Não, Abusivos, abusivos, violentos. violentos. Não é essa a causa, mas é um dos fatores que contribui para que, né, ela se sinta limitada em sair daquilo. Então é bom pensar um pouquinho, né, no caso do papel da mulher. Eu preciso realmente estar com alguém. Estar com alguém vai me trazer essa independência, né, de
de me relacionar, como que vai ser. Então, precisa mesmo, né? Faça esses questionamentos. Pois é. É que ser solteira aos 17, 18 anos nos dá a impressão de que é mais fácil do que ser solteira aos 40, aos 50. E acho que não é só uma impressão, eu acho que realmente é uma realidade, né? E por isso tantas mulheres ainda ficam presas em relacionamentos assim como você falou. Com a ilusão, né, de achar que se eu ficar sozinha, eu não vou encontrar ninguém que me ame, eu não vou ser independente financeiramente. Então é bom quebrar, assim, aos poucos esses padrões de pensamentos, essas ideias, para que a gente construa mulheres ainda mais independentes, né? Que se relacione, que vá ter uma gestação, que fique grávida, não tem problema. E não é problema nenhum também estar grávida e não ter o companheiro. Então acho que essa independência, essa autonomia da mulher, ela precisa se possuir mais ela ainda, porque já mais tem aflorada. Mais aflorada. Já tem, a gente precisa aflorar mais ainda. Para a gente finalizar, todo mundo tem a tampa da sua panela, de vez em quando tem umas frigideiras por aí. Ah, é complicado, né? A maioria aí, segundo o IBGE, solteira é porque não tem muita tampa com panela, não. Tá faltando. Então. Porque o isolamento social também já não tá mais tão aí. É. O pessoal tá saindo. É, porque quem se relacionou durante pandemia e sem pandemia. É. Né? De alguma forma foi, então não, não proibiu muito. Por tem, aí, tem quem gosta de ficar sozinho, né? Isso vai muito da personalidade, as pessoas introspectivas às vezes preferem, né? A internet tá aí, ajudou eles, mas quem é mais extrovertido sofreu um pouquinho. Verdade, pois é. Marcos, obrigada, imagina, viu? Gostaria de agradecer esse bate-papo. Se você aí em casa é uma frigideira, não se frustre com isso, minha filha. Pode ser que um dia você vire uma panela e ache a tampa, né, Marcos? Ou não, ou aproveita não. Que você é uma frigideira bonita também. Brincadeiras antiaderente. À parte. Antiaderente. Aquele ilumínio maravilhoso, brincadeiras à parte. Mas, sobretudo, o amor próprio, se amar, se conhecer, o autoconhecimento é tão importante, né? Marcos, obrigada, viu? Imagina, foi um prazer te agradeço. Receber.